Aí, rapaziada, seguinte, hoje nós vamos dar uma volta nessa moto aqui, ó. Que ano que ela é, essa Titan aqui? 2019, a Brava. Parceiro aí, vai deixar eu dar uma volta, só que, mano, essa moto aqui não é normal não, tá? Esse cara aqui já mexeu pra caramba nessa moto, ó. Escapezinho turbal aí, certo? Esse daqui nunca tive, mano. Falou que vai me emprestar pra mim fazer um barulhinho com ele também. A moto tem o Athlon Racing, né? Athlon Racing. Mano, vocês vão ver. Vocês vão ver, essa moto pipoca demais. E olha o que ele colocou aqui, mano. Isso aí vocês já viram, ó. Nunca vi ninguém fazendo vídeo, mano. Com moto de baixa cilindrada, kick shifter. Quem não manja o que é kick shifter, você joga a marcha pra cima sem precisar apertar a embreagem. Troca certinho, mano. Então vamos dar um rolezão. Ela estoura mesmo, pipoca pra caramba, né? Então, rapaziada, vamos dar uma volta. Já fiquei sabendo que o parceiro quase levou uma pasada porque andou com ela, né? Essa aqui dá trabalho, hein? Dá trabalho, mano. Vamos dar um rolezão então, acompanha aí, rapaziada. Marcha, já deixa aquele likezão, se inscreve no canal e tamo junto. Rapaziada, já tá gravando, vamos meter marcha. Os moleque aqui é meio doido. Fechou. Ele falou pra mim que tem que apertar a embreagem inteira pra poder cortar e fazer barulho mesmo, de pipocar. E ele é doido, ele falou que pode fazer, então vamos meter o louco. Ó o kick, vamos ver se funciona. Caralho, funciona mesmo, ó. Sem precisar da embreagem, mano. Que brisa, meu parceiro. Que brisa da hora, mano. Vamos ver, vamos ver. Vamos meter marcha aqui, ó. A moto dá uma falhada e engata, tá ligado? Que da hora, mano. Parece o da BM. Só não tá pipocando, mas... Pra quem não sabe, esse kick aqui, ele funciona o quê? Na falha do motor, tá ligado? Tipo, dá uma cortada no motor. Aí acaba que, tipo, você consegue engatar a marcha, tá ligado? Sem precisar da embreagem. É no, como se você estivesse trocando as marchas no tempo do motor, tá ligado? Tô meio estranhão, porque faz tempo que eu não ando com a CG, mano. Rosa pipoco. Tá, poxa. Mano, que louco, velho. Eu vou dar umas cortadas ali na frente. Não tô usando embreagem, mano. Que da hora, velho. A motinha dele tá top. Só pra reduzir que eu tô usando. Não sei se funciona sem reduzir, tá ligado? Na reduzida não sei se funciona. Mano, que brisa, mano. Que shifter na CG. Até que esse escapamento aqui. E também tá com o Athlon Race. Por isso que quando acelera a moto, dá tudo essas pipocadas. Caramba, não era pra mim ter virado aqui, mano. Mas firmeza. Ó, se liga. Tá, pega. Um tiro atrás do outro, mano. Se liga, se liga. Você tá doido, moleque. Os meninos é doido, mano. Mano, eu vejo esse moleque toda vez ele tá estralando a moto. Gostei, mano. Gostei demais. Eu acho que eu vou aderir esse kick shifter na moto. O Athlon Race, igual o dele tá aqui, eu já ia colocar, mano. Eu já ia colocar, tá ligado? Agora que eu vou pôr mesmo. Quero estralar com a moto. Vou pôr o comandinho na minha Titan. O Athlon Race e esse kick shifter aqui, ó. Pra meter o louco mesmo. Vem pra cá, vamos virar ali, ó.
Olha, meu fio, anda, caralho. Não anda, mano. Tá chave. Que doideira, mano. Mano, esse kick shifter aqui eu vou falar pra vocês, é bom demais quando você estiver tirando um peguinha com seu parceiro. Porque aí você não precisa da embreagem, você não perde velocidade, mano. Calica, estralando tudo. Cê é doido, motovlogzão raiz, cara brava. Vamos dar a volta inteira aqui. Tô sem o documento da moto também. Cê tá doido, cachorro. Tô sem o doc, mano. Ele mandou no WhatsApp. Não sei se tá em dia, tá nada, mas deve tá sim. Mano, a motinha dele é edição 25 anos. Essa daqui fez sucesso. Nessa época que tinha essa moto aqui, eu não tinha tanta condição de comprar moto, esses bagulho. Mas eu teria uma dessa fácil, mano. Olha dele, colocou até o nome dele aqui, ó. Rafinha. Rafinha, 25 anos. Que top, moleque é desenrolado. Só não tá vivendo isso aqui, ó. Não deve dar grau, não. Tá com... combinado ainda. Caramba, mas eu gostei desse kick aqui. Eu vou colocar na minha moto, mano. Rapaziada, pra quem vai perguntar aí qual o valor, R$250 ele pagou, ele falou pra mim, R$250 nesse kick aqui, ó. Ele falou que é fácil de instalar. Ele não instalou, mas o mano que instalou, mas ele viu e falou que era fácil. Falou que foi 5 minutos, o cara instalou. Mas deve ser fácil mesmo. Deve ser muito fácil o módulo, esse módulo que faz pipocar, porque o que a moto só tá pipocando assim no corte de giro, porque tá com módulo. O módulo é caro, mano. Custa tipo quase R$1.000, mano. R$1.000, vai. Deve estar custando até mais, se for uns 1.200. Eu não tinha comprado ainda porque eu não conhecia ninguém que regulasse esse módulo. Mas agora eu descobri. Como eu descobri? Eu vou colocar na minha. O Rodrigo colocou, mas ele mesmo ajustou. Não sei se ficou bom. Mas assim, é treta ajustar, porque esse módulo tem muita coisinha, mano. Agora eu não sei se essa moto aqui corre mesmo, tá ligado? Se ela anda bem na pista. Deve andar, né, mano? Tá com o módulo. Não sei se ele mexeu no motor, tipo, colocar um comandozinho e tal. Não sei. Mas que ela pipoca, pipoca, ó. Vai, fia, vai, vai, vai. É que nós tá barulhando, tio. Os caras ficam doidos, mano. Mano, é da hora demais. Vocês não estão ligados. Não precisa apertar a embreagem, mano. Eu tô inconformado ainda. Vocês veem que ela dá uma falhadinha? É nessa falhadinha que entra a marcha, mano. É nessa falhadinha. Ó, trocando a marcha, ó, a embreagem. Nem tô relando ela. Dá pra reduzir sem a embreagem também, ó. Na verdade, reduzir sem embreagem é muito mais fácil do que subir sem embreagem, mano. Você tá doido. Ó, só os cornetão, tio. É vida, hein. Yeah.
Mano, vou embora, vou devolver a moto pra ele, que senão eu vou ficar fazendo barulho aqui, os caras vão vir atrás de mim, mano. Mas gostei demais da motoca, tá de parabéns aí, motoca zero. Esse escapamento ele falou que vai me emprestar. Esse, pra quem não sabe, esse escapamento aqui é o Turbão Nano Baby. Já quis muito ter esse escape aqui, mas acabei que nunca comprei. Mas sei que ele é top. Teve uma época que ele era muito famoso, esse escapamento aqui. Era famosão. Hoje em dia não é tanto, tá ligado? Surgiu outros escapes mais famosos. Ó, vou testar, vou mostrar pra vocês. Ele é curtinho, ele dá mais saída. Escapamento curto dá mais saída, escapamento longo dá mais final. Só pra vocês entenderem. Ganha mais torque, né, no escapamento curto. Vou dar umas estraladas aqui, ó. Tá chave. Já pensou o cara te fecha? Só dá essas estraladas no ouvido dele pra ficar ligeiro. Vai, sai da frente, tio. Vambora. Tem que virar ali na frente, mano. Esse carro aqui é devagar demais. Mano, será que eu perdi a entrada do bagulho? É mais pra frente. Os caras devem já ter pensado. Se perdeu. O pessoal fica até assustado, mano. É, caralho. Ó, o GLI aí, ó, igual o meu. Aqui, ó, tem que virar aqui. Na próxima, na verdade. Ou era antes, sei lá. Ó, sim, placa, meu parceiro. Titan 23. Apura. Bora. É isso, família. Apura. Gostei, viu? Oh, todo mundo fica assustado. E funciona certinho, mano. Da hora, paizão. Parabéns. É isso aí, rapaziada. Tamo junto. Esse foi o videozão aí com a motoca do parceiro. Fui.